boa tarde. Acompanhe os destaques desta segunda-feira, agora no Giro de Notícias. A Embraer e a Boeing aprovaram os termos do acordo que prevê a criação de uma nova empresa de aviação comercial aqui no Brasil. O acordo define que a nova empresa terá participação de 80% da Boeing e 20% da Embraer. Agora, caberá ao governo brasileiro decidir se aprova ou não os termos do acordo. A joint venture está avaliada em US$5,2 bilhões. A Prefeitura de São Paulo informou hoje que as obras do viaduto que cedeu na Marginal Pinheiros vão levar 5 meses para serem concluídas. Além disso, serão gastos R$30 milhões para reparar a estrutura que caiu em 15 de novembro. Segundo o secretário municipal de Serviços e Obras, Vitor Ali, não há uma única explicação para o incidente. O Ministério da Saúde informou hoje que 2.400 inscritos no Mais Médicos ainda não se apresentaram às prefeituras onde vão atuar. O prazo para fazer isso termina amanhã. Ao todo, o edital do governo disponibilizou 8.500 vagas, sendo que 106 não foram preenchidas. O edital foi aberto em 20 de novembro, quase uma semana depois que Cuba anunciou a saída do programa. Mais notícias como essas você encontra no site jp.com.br. Acompanhe também a nossa programação e se inscreva aqui no canal do YouTube Jovem Pan News. O Giro de Notícias volta mais tarde. Até lá!